Mariana Maligan, o que podemos esperar hoje desse lançamento aqui da Expo Direto Contrigial, que está sendo lançado aqui no Plaza São Rafael? Realmente é um evento muito importante para a feira, é o start de tudo que vem acontecer em março lá em Milwaukee. Então está bastante movimentado, bastante autoridades presentes e nós vamos ter grandes novidades. Uma delas é a Arena Agro Digital, que está transcendendo a comunicação. Vamos repetir essa notícia? Arena Agro Digital é o novo lançamento da Expo Direto para 2020. Esperar da Expo Direto, que sempre é um grande sucesso lá na sua cidade. Uma satisfação estar aqui hoje participando do lançamento da 21ª Expo Direto Cultural e deixar um convite a todas as pessoas, lideranças, para que venham participar desta feira que é realizada de 2 a 6 de março deste ano. Dizer a vocês que lá será apresentado tudo o que há de tecnologia e de precisão nesta feira do agronegócio. A Expo Direto sempre tem grandes novidades, vão ter uma arena digital e o mundo todo, o mundo do agronegócio, no início de março vai estar de olho em Não Me Toque, não é isso? Com certeza, por isso que estamos deixando o convite a todas as pessoas que vêm participar da 21ª Expo Direto Cultural no município de Não Me Toque. Bom, o que podemos esperar dessa Expo Direto Contrigial? Bom dia, prazer estar falando com os amigos. Na verdade, mais uma edição, a 21ª edição da feira, em que nós teremos aí uma grande participação de delegações estrangeiras, delegações internacionais e algumas novidades que nós teremos no pavilhão internacional esse ano. Sempre é um grande destaque, né? Sempre é. E esse ano mais ainda com a participação de outros países que não participaram. Podemos informar o número de países esse ano? A gente tem sempre uma expectativa, né, que gira em torno de 60, 70. Queremos que esse ano até possa ter mais países participantes em função do lançamento que foi feito também lá em Brasília, para as embaixadas, né, e demais delegações. Roberto, como é que tu tá vendo esse problema da China, hein, Roberto? Isso é um problema real. Uma dor de cabeça. Afeta o mundo inteiro. Nós temos a expectativa de receber uma delegação grande da China, mas isso está pendente ainda da definição dessa questão do coronavírus, né, e da liberação tanto das autoridades chinesas quanto das autoridades brasileiras para que possa haver, né, esse intercâmbio e esse deslocamento dos chineses aqui para esse congresso. Claro, o que podemos esperar da Expo Direto, que sempre é um grande orgulho dos gaúchos? Olha, o agronegócio hoje depende de movimentos como a Expo Direto. E a cada ano a Expo Direto vem mostrando como nós devemos evoluir e superar os desafios e as dificuldades. Então, acredito que esse ano teremos uma Expo Direto com muita participação, com muita adesão, né, e com os pés no chão, no sentido de buscar cada vez mais a evolução do agronegócio gaúcho brasileiro. E a economia como um todo também está reagindo, né? Nós precisamos é dessa garantia, né, dessa estabilidade para continuar, né, investindo, para continuar produzindo. Esse é o nosso principal propósito. Roberto Camargo, o que podemos esperar desse grande evento aqui, que é um evento que orgulha muito os gaúchos? Com certeza é um grande momento para nós, não só do Rio Grande, mas também que vem lá do litoral norte gaúcho. E estou trazendo uma município de Capão do Sul, centro de referência do agronegócio do litoral norte. E não poderia ser diferente, o técnico agrícola, formado na ETA em Viamão, e também tecnólogo em agronegócio, viesse fazer esse grande evento também, para ter uma troca de informações, que aqui com certeza se reúne do Rio Grande, do Brasil e do mundo, as grandes lideranças do agronegócio. Parabéns aos expositores, aos organizadores, aos expositores, ao público que vai lá, com certeza estaremos lá prestigiando essa grande festa. Obrigado, vereador Roberto Camargo, um abraço. Eu agradeço a oportunidade, estou à disposição e temos que levar para o litoral essa energia toda que gira em torno da Expo Direto para nós fomentar o agronegócio no litoral norte gaúcho.
Prósio, a Expo Diretos tem sido uma referência internacional para o mundo, o que acontece aqui em Não Me Toque, não é isso? Terceiro ano consecutivo, vocês como um grande destaque da Expo Direto, o Ney tem falado como referência ao produto e a marca de vocês. Nós vamos fazer um lançamento lá de dois produtos. Mini-Cock híbrido e AX5 híbrido. Já tem data?